desire. Thank you.
chewing on a piece of grass, walking down the road. Tell me how long you're gonna stay here, Joe. Some people say this town don't look good, it's snow. Oh, you don't care. É um prazer poder compartilhar esses momentos únicos junto à natureza com vocês, passando todos os detalhes de imagens e trilhas sobre o Saco do Mamanguá em Paraty Mirim, Rio de Janeiro. Lembrando a todos que já existem vídeos aqui no meu canal de todas as praias da Reserva Ecológica da Jatinga, incluindo também detalhes de trilha da travessia. Vale a pena conferir, vou deixar os cards nesse exato momento acima do vídeo para vocês assistirem cada um detalhes de cada uma dessas praias maravilhosas. Não esqueçam de fortalecer aqui o canal com aquele like que é gratuito e compartilhar nas redes sociais com seus amigos. Ativar o sininho para receber notificações de novos vídeos quando será lançado aqui no canal. Desejando a todos aquele forte abraço, tudo de bom, sempre. Se encontramos nos próximos vídeos. Até mais. You can all